Oi, gente, tudo bem? Olá, pessoal, tudo bem? Boa tarde para vocês. Quem vai entrando aí, vai nos dando o retorno, se tá bom o áudio, se tá bom a imagem. Aqui, assim, pode aparecer. Isso aí. Vão dando retorno para nós, como é que tá o áudio, como tá a imagem, tá bem? Se tá bom, se não tá muito baixo, legal? Bom, para quem tem nos seguido essa semana e tem acompanhado nossas maratonas de lives, né, Ana Carolina? Essa Sim. é a Ana Carolina, minha afilhada. Eu sou a Ellen, Dindinha Babona, dessa menininha linda. Então, a gente está propondo uma maratona de lives artesanais. E algumas a criança participa. Para mostrar E outras? que. Sim, a outra é um brinquedo para criança. Mas como a gente está no mês da próximo mês da criança, que é o mês que vem, né? Dia da criança. Sim. A gente está propondo brinquedos artesanais, né? O que a gente já teve aqui no nosso maratona de live, Ana? A gente já teve a bolsa de melancia. Foi semana passada. Já tinha. Já teve a. Deu uma falha, mas já estamos de volta. Então, esses brinquedos artesanais que a gente já fez até agora, que foram quatro: sim. O polvo do humor, a peteca, a bolsinha. E hoje é o. Fantoche de meia. Fantoche de meia. Então, para fazer esse fantoche de meia, a gente vai precisar de uma meia. Pode ser nova. Pode ser. De preferência, uma maior, né? É, uma meia. Grande. Se for uma meia de adulto, é melhor. Porque a meia de criança é pequenininha, né? E fica mais. A gente recomenda uma maior, né? Recomendamos uma maior. Uma meia. Pode ser nova, pode ser usada, né? Desde que não esteja muito furada aqui assim. Mas o furo aqui na frente não tem problema, né? A gente limpa, de preferência, né? Não pode ter chulé, né? Não precisa chulé de. Pode ter chulé, né? Não. A gente vai virar ela do avesso. Porque esse lado aqui é mais peludinho, né? Essas meias. Aqui a gente chama de meia soquete. Não sei como é que é aí na sua cidade. Ela é peluda de um lado, essa parte aqui é mais lisa. Então, a gente vai usar essa aqui porque a gente vai fazer um fantoche de meia. Pode ser um bonequinho, pode ser um bichinho, um monstrinho. Então, a gente vai usar. Qualquer coisa. Sai na sua imaginação. Vamos ver o que vai sair, então. Aí, então, a gente vai fazer o quê? O que a gente vai precisar? A gente precisa de uma meia. Segurei a meia. Eu tenho uma cinza aqui também, ó. Aí, pra fazer uma, eu vou fazer outra. Pode ser? Ó, a gente faz juntos. Essa é a cinza. Tá? Aí, a gente vai precisar de tesoura. Mas essa aqui, cuidado com essa aqui. Tesoura. Tesoura. Cola quente. Cola de silicone líquida. Tá? E coisas pra enfeitar. Coisas pra enfeitar. Você pode usar linha e agulha pra costurar, se quiser costurar, em vez de colar. Pode usar botões pra botar nos olhinhos. Ou lacinhos. Lacinhos, que a gente vai depois decorar. O olhinho pode ser feito de meia pérola, né? Meia pérola assim, ó. Mostra pro pessoal se não tá listo. Ou se não, aqueles olhinhos que são móveis. Só que esse aqui é muito pequenininho que eu tenho aqui, eu não tenho grande. Bom, como todos os moldes que a gente tem feito nas nossas maratonas de live tem tido os moldes, né, disponíveis no link da Bio, esse não tem molde. Por ou quê? Ou pode ser um olhinho de tecido mesmo, né? Também pode ser olhinho reflorescido. A gente vai fazer um de cada um, eu acho. Um de tecido e um de olho aplicado. E aí, então, como a gente tem essa proposta de ter sempre um molde disponível, nesse aqui a gente não tem molde, porque a gente vai usar um círculo, né? Pode ser um copo, um prato, uma coisa redondinha que vocês tiverem aí fazer o círculo e régua só. Além, claro, né? Do lápis, da tesoura e tudo mais. Bom, então para começar, primeiro passo que a gente tem que fazer. Eu comecei ontem, né? Uma pré aqui, mas não cheguei a fazer nenhuma, porque todas as outras lives nós tínhamos tipo o gabarito. O gabarito, o teste. A gente não fez teste, né, Ana? Não fizemos teste. Aí, ontem eu comecei com essa aqui, né? Porque era um par, né? Comecei com essa aqui pra tentar fazer um teste. No final, não deu tempo, né? Quem tem criança em casa sabe que criança é a coisa mais linda do coração. Mas eu não deu tempo de fazer não deu tempo de fazer um molde antes. Ai, meu amor. A blush aqui. Bom, então tá. Vamos fazer aqui. Assim, ó. A gente vai cortar essa parte da costura aqui, ó. Essa partezinha assim de cima. Ó, eu quero fazer a rosa, tá? Tá, eu só vou mostrar aqui pro pessoal. Deixa aqui. Você vai fazer junto com a gente, vai fazer uma só. Depois a gente pode fazer mais, depois... Fazer live. Fazer live a gente pode usar nosso exemplo, que a gente vai ter feito e pode usar mais. Olha só. Você vai cortar, porque a meia é bem comprida, tem bastante espaço. Vai cortar essa pontinha que é arredondada da meia, ó.
Tem a costura aqui arredondante. Vai cortar essa pontinha assim. Pode riscar ou se não pode cortar no olho. É bom pra fazer o fundo da boca, né? Sim, a gente vai fazer agora. Olha só, a gente vai cortar. Nossa, isso aqui não é boa. Peraí. Eu posso cortar? Peraí, espera, vou pegar a tesoura. Vem essa pontinha aqui, ó. Onde tem mim? Tem até uma régua aqui já. É, essa costurinha, ó. Boa, boa sacada, né, Carolina? Essa costurinha aqui. Tô dizendo que essa guria tem veia de artesã. Ó. Cortamos. A parcinha pode descansar. Não vamos usar, ó, não. Pode deixar geladinho, que a gente pode usar pra alguma coisa. É. Ó, ficou tipo um cano, né? Essa parte de baixo pode deixar também, não tem necessidade de ficar olhando. Aí a gente vai medir uma régua. A gente vai medir dessa parte cortada 8 centímetros. Aqui, daqui aqui, 8 centímetros, ó. Deixa eu mostrar pro pessoal, agora a gente dobrar o bicho. Ó, 8 centímetros. Nessa parte de 8 centímetros aqui, vamos pegar minha caneta fantasminha. Cadê a caneta fantasminha? Aqui. Faz um pontinho pra mim aqui, ó. Oito. Aqui, um pontinho no 8. Tá. Faça um risquinho assim, que é o tecido. Isso, deu pra entender. Agora a gente vai do outro lado. Aqui, calma. Muita calma nessa hora. Aqui, o 8 tá aqui, ó. É nesse aqui. O 8 tá aqui, no 22, né? É, porque a régua tem dos dois lados. Aí mesmo. Isso aí, beleza. Aí a gente vai... Gente. Aí a gente vai traçar... Cara, calma. Agora deixa eu te mostrar. Aí a gente vai traçar um risco. Ah, nesse risco não precisa trazer esse risco. A gente só tira com a cola fantasinha. A gente não vai usar risco aí, porque a gente não vai cortar. A gente vai cortar no transversal, olha só. Agora você bota a mão pra mim, que eu não fugi o tecido. Eu vou cortar ao comprido, aqui, ó, na lateral, até onde tem essa marca. Ó, deu. Do outro lado aqui da mesma maneira, segura pra mim aqui. A gente, você vai entender melhor quando a gente mostrar, né? Então tá. Ó, cortar assim. Essa é a primeira parte. Agora a gente vai deixar essa parte aqui e essa aqui estão iguais, ó. As duas mesmas iguais, vamos deixar elas separadas. Aqui, a meia aqui. E essa aqui a gente pode fazer também pra acompanhar o processo. Depois a gente escolhe qual a gente vai querer fazer. 8, cadê a régua? 8 centímetros. Posso fazer essa daí? Tá, eu marco então pra mim os 8 centímetros dos dois lados e risco. Ah, 8 centímetros, só na hora de cortar que eu vou pegar. Enquanto isso, a gente vai pegar um pedaço de papelão. Papelão, cartão, papel cartona, papelão assim, pode ser papelão de caixa, né? E vamos recortar um quadrado. Entendeu? Peraí, fazer uma técnica. Técnica. Assim aqui, ó, aqui assim. Oito tá... Oito aí. Riscou, beleza. Agora tu vai pegar a tesoura. Com muito cuidado, que a mamãe tá assistindo lá do outro lado. Fica com o coração na mão quando o nenê pega a tesoura, que corta assim. Isso aqui. Tu vai colocar aqui no meio, aqui assim, ó. E vai cortar até aqui. Ó. Isso aí. Tá bom, daqui. Eu sinto mais segura assim. Não, eu quero que tu segure assim. Tá, eu vou segurar. Isso, vai segurando. Olha o dedo aí. Segura embaixo aqui. Isso, vai reto. Corte reto. A tesoura tem que andar, isso, reto, reto. Mais um pouquinho, aí, deu. Agora, calma, olha essa tesoura no olho, nunca, sempre presta atenção quando tá com a tesoura, porque a tesoura machuca. Ó, vai. Mais um pouquinho. Eu sei. Aí, deu. Peraí. Corta um pouquinho demais, mas tá bom. Agora a gente vai deixar separado, depois a gente vai mexer isso daí. Aqui. Agora, então, a gente vai pegar a régua. E um lápis. Vamos pegar um pedaço de cartão. E vamos medir. Quanto que a gente cortou ali de tamanho? 8 centímetros, eu acho. 8 centímetros. Mas a gente vai medir aqui, ó. 8 centímetros é aqui. A gente vai cortar 9 centímetros. Por quê? 9 centímetros. E depois mais 9. Então, 9 mais 9, quanto é? 9 mais 9. Nove, nove. Quanto é nove mais nove anos?
Ela tem 6 anos, pessoal. Ficou com 9 centímetros de largura, vai ficar um quadrado, 9, 9. Dezoito, muito bem. Então, 18 centímetros. Então, vamos fazer qual coisa que é? Um quadrado, não, um retângulo, né? Um retângulo de 9 centímetros 19. Por 9 centímetros por 18. 9, 9, 18. E de largura ele vai ter 9 centímetros, que aqui tem 9 centímetros. Aí, olha aqui. Aí, agora, com essa tesoura aqui, eu vou cortar aqui rapidinho e eu deixo fazer o outro, pode ser? Deixa eu só desvirar aqui. Cada um vai fazer um? É, o bom é a gente fazer um só junto, porque aí fica mais rápido o pessoal não ficar muito tempo esperando na live ali, né? É. E porque a gente tem tempo contado, né? A live dura depois uma hora. Depois que eu aprender aqui, já dá pra fazer a gente fora. Pode fazer outra. Todas as meias furadas que tiver na gaveta, a gente vai fazer fantoches. Muito fantoche, cada um personagem. Muito demais, né? Então não tá. Dá pra fazer personagem já conhecido, olá! Né? A mamãe tá dando oi, linda. Oi, mãe. A vovó Magda. Vamos dar uma olhadinha aqui, tá olhando a gente? Vamos. Olha só, a Gabi, boa tarde, Gislene Caldeira, boa tarde, a vovó Leila. Oi, vó. A vó Leila. Então tá, pessoal, vocês estão aí acompanhando, se estiver ficando alguma dúvida aí, vai perguntando. Então tá, a gente cortou então um retângulo no papelão, pode ser cartão de caixa, ou pode ser papelão mesmo, papel Paraná, algo assim, mas ele tem que ser, não precisa ser muito duro, mas ele tem que ter um pouco de resistência. 9 por 18, né? Por quê? Porque a gente vai dobrar ele ao meio. Ó, ele vai ficar assim, esse coisinho assim, e é de propósito mesmo. A gente vai dobrar ele ao meio, e a gente vai encaixar ele aqui na boca. A gente vai fazer a boca. Ó, pra fazer um... É, a boca. Mas isso aqui que tu fez, deixa eu... Calma aí. Eu te digo certinho, enquanto for a hora de tu agir. Ó, ele vai ficar aqui... E a outra parte, a gente vai prender aqui, ó. Ó, vai encaixar certinho aqui. Que vai dar o sistema da boca do nosso fantoche. Só que ele não pode ficar uma boca quadrada, né? Imagina uma boca quadrada assim, não nada a ver, né? Aí vai ter que recortar esse lado aqui. Então, a gente vai pegar um... um molde. É, tem um nome aqui, uma régua. Que é essa que eu tô usando aqui. E vamos fazer aqui. Poderia ser um transferidor, poderia ser um copo. Um vidro, qualquer coisa assim arredondada. Ó. Até a própria... O cone de linha. É, tem que ser uma coisa... O cone. Né? O cone de linha. Vamos arredondar aqui, ó. Ó, bem certinho aqui, ó. Podia ser também um compasso, né? E aí a gente vai recortar. Vamos dobrar ele ao meio pra ficar certinho. Espera que é o próximo vez eu deixo recortar. Recorta bem certinho pra dar certo. Ó. Aí agora vai dar com... Encaixa pra nós ver aí se vai dar certo. Enquanto isso, eu vou cortar um outro aqui. Ó, vamos ver se eu tô certo. Não, mas vai ter que encaixar. Sim, eu só vou segurar com a minha própria mão, vamos ver. Oi! Deu certo? Vamos pegar aqui o fantoche. Oi! Ó, faz essa parte aqui arredondada pra nós, então. Tá? Vai devagarzinho mostrando pro pessoal pra ver se tu fez. Se tu entendeu o que eu falei. Tá? Aqui, ó. Mostra pro pessoal assim. Ó, a bode está show! O que, que nós vamos fazer, dona Magda? Vamos fazer um fantoche de meia, né, Ana? A vovó Magda perguntou. Um fantoche de meia. Ó, ela cortou assim. Ela já sabe que tem que fazer com a mãozinha assim, né? Tribologueirinha. Tá, olha aqui. Cuidado que essa tesoura machuca, meu bem. Aqui o dedão aqui. Isso. Machuca. Sempre corta assim, pra não ir no olho, tá? Porque corta redondinho. Devagar. Com bastante cuidado que vai ser... Devagar e sempre. Vai ser a boquinha do teu fantoche. Ok? Não precisa ser bem redondinho, desde que seja essa parte do retângulo seja arredondada. Esse é arredondada. E esse okay? É o meu. Não tem dedinho, nós vamos fazer tudo junto, tá bom? Somos todos iguais. E essas boquinhas sobrando aqui, a gente vai deixar pra depois, se a gente conseguir... Fazer um inteiro, vamos fazer assim, olha, em vez de fazer cada um, fazer um, vamos fazer as duas juntas, um só, pra sim, gente mostrar pro pessoal como é que faz, aí depois a gente faz outros muitos fantoches junto de cada cor, tá bom? A gente vai lá nas gavetas do vô, lá procurar as meias do vô, se tiver com o dedão furado, a gente vai fazer fantoche, pode ou ser? Ou costurar. É, ou costurar.
colocar. Mas não, vamos fazer fantoche, mais divertido, né? É. Aí fazer um teatro de fantoches. A gente grava vídeo e bota na internet, pode ser? Sim. Então tá. Até aqui no Instagram, né? Pode ser, ou no teu canal, né? Tu já falou pro pessoal do teu canal? Acho que ainda não aqui, né? Pode falar. Brincando a Guilherme, Ana Carolina, lá no YouTube, vão lá ver meus vídeos. Ainda não tem muitos, mas daqui a pouco vai aumentando. Bom. Então, por causa que eu quando eu venho pra cá, pra fazer lives, eu trago meu celular ou meu tablet e eu faço vídeos ali, né? Aí eu trago aqui e falo de tá. Ah, eu edito, tá? Eu sou editora. Tá, então tá. Mas não, então tá, eu fiz essa lá no YouTube, aprendendo, brincando com a Ana Carolina, e também tem no Instagram. A gente sempre marca quando tem as lives juntas, né? A gente faz essa parceria, né? Parceria, né? Parceria. Então tá. Olha só. Com a meia cortada, uma meia soquete, uma meia, cortada ao meio, a gente vai pegar esse retângulo, arredondado as pontas que a gente fez. Qual é o tamanho do retângulo? É de 9 a 18. 9 por 18, retângulo em papelão. Pode ser papelão de caixa, né? Uma sustentabilidade aí, que a gente vai aproveitar materiais reciclados. E a gente vai encaixar aqui, olha aqui, ó. Posso fazer aqui com esse pra gente ver? Pode tentar, eu vou mostrar aqui, ó. Encaixadinho assim, ó. E a gente vai pegar umas, ó. A gente vai pegar uns prendedorzinhos só pra gente dar o formato pra essa meia. Olha só. E prender aqui? Isso, prender o tecido no papelão, ó. Que nem se fazer. Isso, eu tava fazendo. É, que eu tava tentando fazer ontem. Ó, prendeu aqui. Vai ficar uma partezinha por dentro, mas é isso mesmo. E prende o outro lado também. Por isso que a gente cortou. Isso, eu tô dois. Mas é um de cada lado, amor. Nossa, não, de cada lado. Eu tô fazendo vários, porque fica melhor. É dois de cada lado. Ó, assim. Tá? Só pra gente... Dois de cada lado. Só pra ter uma base onde que vai ficar. Porque agora a gente vai colar tudo isso aqui. Ó. E aí... Dá mais um? Eu tenho esses dois aí. Caiu o meu. Ah, não faz mal. Se eu souber de cola, a gente não vai colar isso daí. Ó. Por quê? Porque essa parte de papelão vai ser o abre e fecha e a mão vai ficar aqui, ó. Aqui em cima e aqui embaixo. Vai dar essa mobilidade. Bom, aqui pra dentro não tem importância que fique aparecendo tecido, porque a gente vai fazer um revestimento interno, né? Depois com um filtro ou com um EVA, pra fazer a parte interna da boca do nosso bichinho. Tá. Então, vamos lá. A gente vai precisar, então, de... cola quente. Pra essa parte aqui, poderia ser costurado, né? Eu sempre falo isso, né? Poderia ser costurado. Essa aqui, eu acredito que também poderia ser feito com a cola de silicone líquida, né? Porque papelão e o papel poderiam colar, né? Só que vai demorar um pouco pra secar, né? E como a gente quer fazer isso aqui já pra mostrar pronto pra vocês, a gente vai usar cola quente pra facilitar, tá? Mas poderia ser feito com cola silicone líquido desse. Se você só tiver aí, não tiver cola quente, só tiver silicone frio, dá pra usar também. Cola de isopor, dá pra ser feita a costura mesmo, até grampeado com um grampo de coisa. Fazer um grampo assim na volta assim. Que é até mais fácil, né? É, mas não vai ficar assim assim. O nosso vai ser com cola quente. Bom, então eu já tô com a cola quente aqui, aquecida já. Posso passar de Tá, a cola quente eu uso, porque a cola quente dá o quê quando queima a mão? Tá? Eu já queimei a mão com um dedo com cola quente, fica uma baita bolha. Aqui, fica ó. Uma super bolha, é. Ainda dá um pouquinho vermelhinho. Tá. Eu vou precisar da tua ajuda aqui, ó. Eu preciso da tua mão. Deixa eu olhar aqui, estou usando meu pé. Bota a mão aqui. Ó, assim, a mão aberta. Não, eu vou colar essa parte aqui. Pode botar tua mão bem tranquila. Essa mão aqui fica aqui. Essa mão aqui. Isso. Olha só, eu vou colar aqui essa parte de cada boca. Dá pra ver bem? Dá pra dando bem, né? Ó. Já volto, tá? Tá. Não demora. E vamos colar aqui, ó. Pra dar o formato desse redondinho. Vamos puxar as laterais aqui, ó. Da parte que foi cortada. E vamos colar da mesma maneira. Fazendo todas as laterais desse retângulo. E aí, do outro lado da mesma forma. Vamos puxando, ó, pra ficar bem assim, porque a meia soquete, ela... Como ela cortou, ela vai ficar meio retraída. Ela é elástica, né? Então, é só dar uma puxadinha. Passamos cola. E...
colamos essa beiradinha aqui. Esses cantinhos vão ficar meio levantadinhos, não tem problema, depois a gente passa uma tesoura ali e corta, ou na hora que for colocar a parte do detalhe interno da boca, a gente dá uma, coloca um EVA ou feltro, essa parte aqui não vai aparecer. Ó, vai ficar assim, ó. Essa parte revestida, essa parte assim. Agora a gente vai fazer a mesma coisa na parte de baixo. A minha auxiliar não tá aqui, mas eu já tô vindo aí. Vamos passar cola nessa parte arredondada e colar. Eu ouvi falando, vendo a live, parecia que tu tava conectado com alguma pessoa aqui. Ah, eu tô falando sozinha, tô falando com o pessoal que tá online nos assistindo. Ó, não, é que eu tava ouvindo, parecia que tava com alguma pessoa olha online só. Aqui. Vamos continuando aqui pro pessoal entender, não vem mais pra cá, deixa aparecer. A nossa estrela aqui tem que aparecer, né? Que é pra dia da criança, tem que ter criança, né? Olha só. Então, eu colei essa parte aqui, essa aqui está colada, ó. Ah, tu colou? Colei, né? Fica esperando tu chegar, né? Agora a gente vai colar esse lado de cá, com muito cuidado para não se queimar, que a cola quente queima, mas seca bem rápido, ó. E essas pontinhas, eu tô dizendo pro pessoal, Ana, que essas pontinhas que ficarem, não tem problema, é. A gente dá uma coladinha, porque depois não vai ficar tão levantado, porque a gente vai passar depois uma parte interna aqui pra fazer a boca, né? A boca, a língua. O que será que vai ser esse nosso bichinho? Pode ser um dragão, um dinossauro. Eu vou querer que ele seja, sabe o quê? Um monstrinho. Um coelhinho. Ele bem é cor de rosa, podemos fazer um coelhinho. Coelhinho. E aí a gente precisa de orelhinhas, né? A gente vai fazer as orelhas, podemos fazer orelhas. É, a gente vai fazer orelhas. A gente tem branco e rosa ali. Tem. A gente ia fazer pra fazer os olhos. Bom, aí então... A gente vai fazer, deixa eu tirar essa parte aqui. Temos três... Temos esse daqui. Com esse nozinho da meia que vai ficar mais durinho. Ó, e esse daqui que só tá cortado. Agora a gente vai só fazer aqui. Deixa aqui pro ladinho, tá? Olha só. Ele ficou assim. Mete a mão dela. Testa a mão aí pra gente ver se tá funcional. Isso aí. Tá dando jeito, né? Olha só o coelhinho. Ó, é bonitinho. Lá, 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 lá. Oi, pessoal. Então, agora a gente vai fazer uma outra coisa. Aqui. Opa. Tira aqui e vamos deixar ele de lado, porque a gente vai fazer outra coisa aqui. A gente vai pegar o preto, o EVA preto, pode ser tecido ou alguma coisa. Isso aí. Que você tiver. Minha ajudante me completa, olha só. Um EVA preto ou se não, um feltro um preto, feltro, né? Eu acabei de falar isso. Um tecido, você falou. Um feltro preto. E a gente vai cortar nesse recorte aqui, ó. A gente podia ter riscado isso antes, né? Ter pensado antes. Mas, enfim, não tem problema. A gente faz a mesma medida, vai dar certo. Porque a gente vai colar nessa parte aqui pra tapar essa colagem e também pra fazer o fundo da boca do nosso boneco. Poderia ser qualquer cor. A gente vai fazer preto, porque a boca normalmente não é a boca por dentro vermelha. Mas a gente, quando escurva, aparecer a língua que já é vermelha, a gente vai fazer preto. Nem desenho animado. Então, gente, hoje não tem link da build dos coisa, porque não tem molde pra fazer, né? Não tem é, link do medido, né? É tudo medido com régua. Régua, ou se não... Régua. Régua, régua, régua redonda, né? Pode ser substituído tem... pelo que, Ana? Pelo um copo? Pô. Um copo. Ou até quem é artesão também... Opa, opa, cuidado aí. Pode até usar aqui. Esse daqui. Uma linha, pode ser usar um couro. O couro a gente vai usar na outra live. Ah, suspense, né? Nós vamos ter agora próximo sábado, a live é comigo. Vamos fazer um... Dinda? A gente pode falar, porque tá anunciado na nossa propaganda disso, o que que é. A gente vai fazer um jogo da memória. Jogo da... Era... Eu achei que fosse... Não, na próxima... Não, amor, não. Próxima live, a próxima live, eu sozinha. E o próximo palhaço? Aí, é um jogo da memória. Aí, na outra live, que vai ser nossa última live do Dia das Crianças... Na próxima live é dia 2 de outubro, já estamos em outubro, né? A próxima live vai ser dia... não me lembro a data. Acho que dia 9 de outubro. Acho que é 9. Que aí vai ser um fã... Tá. Fantoche? Fantoche? Não sei se é fantoche. Pá. Palhaço. De... Me... I... Não é de meia. Não. Um palhaço de com um cone...
Um palhaço num cone. É, a gente vai fazer um fantoche, tipo um fantoche. É, vocês vão ver. É um outro tipo de fantoche que também pode ser feito. Quando a gente fazer, vocês vão ver, entendeu? A gente vai anunciar antes. Olha, o que que acontece? Eu cortei do mesmo tamanho, só que vai ficar um pouquinho maior, porque teve a parte que entrou pra dentro do tecido. A gente vai cortar um pouquinho a coisa menor nessa volta. O mais difícil a gente já fez, que era o da meia e toda a estrutura. Agora é só a decoração, né? Aí você pode cortar a olho, uma voltinha, só bem qualquer coisa assim na volta, o olho mesmo. Ou se não, pode medir. Deve dar uns 8 centímetros de largura por 16 de comprimento. Um centímetro a menos, tá? Pra ficar certinho. Olha aqui, Ana. Agora a gente vai encostar aqui, ó. Mas tu vai me dar, eu posso fazer isso aqui. Sim, meu amor. Tu vai fazer os outros depois. Ó. A gente vai colar aqui, mas tem que ser bem coladinho aqui, toda a parte aqui, porque aqui, ó, ele não pode cuspir essa parte preta, ó. Ele tem que estar bem coladinho, ó. Podemos até cortar um pouquinho menor aqui. Vai dar uns 8 centímetros de largura e 18 de coisa. Vai dar esses pouquinhos que eu tô tirando aqui da volta, vai dar mais ou menos um centímetro. Olha só. Tá vendo? Se não for, vai ser aproximadamente. Aproximadamente. 16. Ah, por 8. 16 só? Por 8. Eita, ouro bom, vê se não enxerga muito, mas sabe, a olho. Olha aqui, a gente vai colar, porque vai ficar essa moldurinha aqui na volta, pra não ficar aparecendo na hora que dobrar. Olha só. Olha só. Vai ficar só assim, ó. Vai dar certo, Ana. Confia que vai dar certo. Agora a gente vai passar nossa linda, maravilhosa e perigosa cola quente. Isso eu sei. Vamos lá, então. É que isso aqui é uma coisa da sorte pra dar certo, porque a gente não fez mal de não fez nada. Não, mas vai dar certo. Se a criança se comportar e pegar junto, fazer parceria com a Dinda, tem que dar certo, né? É só não fazer bagunça. Olha só. Olha só que legal. Deus é feliz. Essa cola aqui, olha, mas é muito quente, porque o EVA é uma borracha. É tipo assim, é coisa... Mas ele... Ele queima e ele fica mole. Quando ele tá... Quando ele tá numa, tipo assim, numa base quente... Ele fica molinho. Ele fica, é tipo assim, maleável. Maleável, isso aí. Eu ia dizer molinho, mas maleável é uma boa palavra. Até pra fazer vídeo, ele é bom. Isso aí, nós vamos fazer depois uma outra atividade. Vai ser vídeo, que vai ser postado aí na... Nas redes sociais, que vai ser fazer assim. Que assim... Ah, não entrega. Não entrega nossa surprise. Olha só. Tá feito a boca preta. Mete que um... também é maleável. Coloca a mão aí dentro do fantoche. Olha, são só mais meia hora. Coloca a mão dentro do fantoche e vamos ver se funcionou. Tá quente. Tá muito quente? Tá. Tá sim. Pela mão dela. Ah, quente é normal. Tá morninho, como se fosse uma roupa de corda. Tá bom. Tá, olha aqui. Olha aqui. A gente pode fazer outra maneira. Só que dessa vez a gente vai fazer simples assim. Vamos colocar os enfeites aqui, né? Agora a gente vai fazer, a gente vai trabalhar nos enfeites. Só que da próxima, a gente pode também fazer assim, com um enchimento interno aqui assim, olha. Com que essa parte aqui estique e faça uma cabeça aqui também, dá. Dinda, agora me ensina aqui. Eu posso fazer sozinha com silicone frio e fazer minhas decorações? Depois a gente vai fazer. Agora a gente vai fazer isso aí, como já tô te dizendo. Calma, coração. Agora. Calma, coração. Isso. Então, essa parte tá pronta. Agora a gente vai deixar nosso fantoche semi-pronto aqui, bonitinho, esperando. E vamos fazer as partes das decorações. O que a gente vai fazer aqui? Nesse fantoche, tu quer fazer o quê? Vamos fazer uma coisa bem rapidinha, bem simples. A gente pode fazer um outro, a gente pode fazer um coelho, se tu quiser. Mas esse aqui, vamos fazer isso aqui. Vamos fazer esse aqui, tipo, um monstrinho. A gente pode botar cabelo nele. O que tu acha? Fazer uns olhinhos arregalados. Então, a gente falou pra quem tá chegando agora, a gente falou que a gente pode usar como olhinhos aqui, ó. Olhinhos assim, só que esse aqui eu tenho muito pequenininho. Esses aqui são bons porque são aqueles móveis, ó. Só que eu não tenho grandão aqui. Tem pequenininho. É que ela só tem um. Eu não tenho par. Eu posso usar meia pérola também pra fazer um olhinho, olha só. Ah. Ou se não, pode ser feito... pintado, bordado, né? Ou, se não, também pode ser feito com... Olha, bem em cima. Isso. Pode ser feito com feltro, né? A gente vai cortar um redondo no feltro e faz a parte branca do olho, a parte colorida do olho também dá de fazer. Tá? Aqui. Deixa eu ver.
E aí, então, a gente vai fazer com a caneta da Bela Fantasia. Eu quero que tu corte pra nós. Deixa eu dar um olho bom pra ele. Eu quero que tu corte pra nós. Eu acho que é assim. Esse dois, né? A parte dois. Deixa eu ver que tamanho é pro pessoal saber. Só um pouquinho, espera aí. É 2 centímetros. Ah, é, claro, isso aqui é por... Ah, uma bobada. É 2 centímetros. É nem te meti nada. É o número 2 na régua de Karen Bolt. 2 centímetros. Então, cada um de 2 centímetros. Só fecha pra nós. Faz 2. Agora tem outro aqui do lado. Faz um aqui. Fechou? Está no feltro com a caneta fantasminha. Depois pode sair com a temperatura do feltro, do ferro. Do... Ah, até parecia agora, que deu uma linha ali, né? Faz aí agora. Que cor que é o olho do teu bichinho? Eu quero azul. Eu adoro azul. Azul, então tá. Não, esse aqui... Eu só vou te ajudar a fazer e o outro, aí os detalhes você escolhe, tá, entendeu? Tá, pode ser. E o outro... Tu podia ter riscado, não faz mal assim, porque a gente tá fazendo aqui, a gente vai usar depois coisas. Mas quando for usar, riscar no feltro, sempre risca pelas beiradas. Se tivesse feito o redondinho aqui, ó, tinha toda essa parte depois pra usar. Ficar no meio, ficar só esse meio cortado. Até mesmo pra recortar vai ficar mais difícil, entendeu? Mas não tem importância. Agora a gente vai recortar esse aqui e eu quero que tu recorte. Fazer em azul, então, um olho, vai combinar um olho azul? Pode sim. Então, porque rosa e azul combina. Combina. Então, eu quero que tu faça aqui, ó. Duas bolinhas dessa pequena de 1 centímetro. Duas bolinhas de 1 centímetro enquanto eu recorto esse aqui. Duas bolinhas de 1 centímetro. Posso fazer os detalhezinhos que tem dentro? Não, porque você vai sair com a temperatura da cola quente, sai. Pode fazer depois com glitter. Cola glitter, pode ser? Esse aqui. E vai sair, Ana. Mas só pra mim, né? Eu posso fazer. Vou cortar dois círculos. Pode ser aqueles recortes também de... Uma tesoura pequena tava aqui, não tá mais. Pode ser dois... Pode ser o recorte de feltro já pronto, né? Ok. Então, aí posiciona pra nós os dois... Não, eu vou recortar. Posiciona pra nós os círculos. Aqui, esse aqui e esse aqui. Ai, que agora ficou macabro, olha. Ah, tem que cortar. Com a boca preta. Não, a gente vai fazer ele ficar fofo. Como é que a gente vai fazer ele ficar fofo? Ficar fofo. Eu acho que o olhinho redondinho assim fica muito psicopata. Vamos fazer diferente? O que é psicopata? Ficar com o olhinho miudinho assim, fica estranho. Um baita olho branco, um olhinho só, ficar com cara de brabo. Vamos fazer assim? Vamos fazer um redondo assim, olha, tipo um ovo, oval? Esse mesmo redondo aqui, só que a gente faz mais oval assim, ó. Porque o olho muito miudinho no desenho animado, o boneco tá com raiva, né? Brabo, né? E a gente não quer um boneco brabo, né? A gente quer um boneco feliz, né? A não ser que tenha vários bonecos de todos os sentimentos, né? Aí dá certo, né? Ele fica com o olho assim, ó. Isso pra mim, o olho fica brabo. Posicione pra nós. Esse aqui. Aí tá ficando mais bonitinho. É tudo com a régua, tudo com redondo, não tem molde, tá, pessoal? Agora a gente vai ver, calma aí, coração. Calma o coração, acho que não. Tô ansiosa pra fazer o meu. Posso colocar? Fica legal assim? Eu acho que fica. Se a gente botar uma bolinha preta assim no meio. Não, pessoal. Acho que fica mais legal se a gente botar tá? uma bolinha. Eu vou botar uma bolinha, você quer que a cordadinha fica muito feia? Deixa eu ver. Não, fica com cara de brabo. Fica com cara de brabo, né? É, eu acho melhor a gente, assim. Então, a gente marcar com uma canetinha preta. Olha só. Preta ok. Mesmo, uma... Eu vou querer, então, que tu cole o feltro com o feltro, com a cola de silicone líquida. Tá. Só que assim, ó, não é muita cola, senão vai fazer lambuza. Olha aqui, um pouquinho de cola aqui e cola aqui assim, ó, no meio, bem no meio, tá bom? Primeiro eu vou colar aqui, que eu acho que... Não, é não, primeiro tu cola aqui, depois a gente vai colar ali. Enquanto isso... Eu vou pegar um pinguinho, espalha com a própria, olha aqui, com o próprio bico da cola. Tu botou aqui um pinguinho pra cola, espalha assim, tá bom. E agora cola bem no meio. Ai, tem um fiozinho aqui. Não faz mal, o fiozinho depois a gente tira. Tem um fiozinho que me ajuda ele a pegar. A tinta minha vida. Deixa mais assim pra baixo, assim, que não fique no meio. Fica um olho legal. Assim, mais encostado na parte de baixo, tá? Aí, então, a gente vai pegar o nosso próprio círculo e vamos fazer, eu acho que rosa, vai ficar legal.
Vamos fazer um círculo maior de 6 centímetros, tá? Um círculo de 6 centímetros. Pra quê? Só pra deixar o nosso fantoche mais fofurento, né? A gente gosta de coisas fofas, né, Ana? Sim. Não, espera aí, não vai colar ainda. Espera aí. Eu já vou ter cola. Não, não era pra colar aí, é pra colar só a parte azul do olho. A gente não vai posicionar o rostinho ainda. Faz mal, deixa aberto, deixa pra cima aqui pra esse canto. Eu vou tirar aqui. Não passa mão na boca. Ó, um círculo maior. Pra quê? Eu sei pra quê. Pra quê, pessoal? A gente vai pegar uma linha e uma agulha. A gente não consegue ficar muito tempo longe da linha e da agulha. E vamos fazer um alinhavo em toda a volta. Alinhavo é aquele assim, ó. Sempre baixo, sempre baixo. Um pontilhado, né? E vamos fazer tipo um fuxico de feltro. Com fibra dentro. Vai ser tipo um balãozinho, um redondinho com fibra dentro. Pra gente fazer um nariz fofurento com a nossa fantoche de meia. Será que vai ficar legal? Olha só. Deixa assim pra secar bem, tá? Bota a fantoche no teu braço pra ver se tá ficando legal. Por enquanto tá meio macabro, né? Não, não tá macabro, né? A gente pode até fazer uns dentes, se quiser. É, isso que eu já ia dizer. Eu sou um monstro do mal. Tá, fecha a mão aqui. Não, monstro do mal, nada. A gente tá parecendo. Calma aí. Vamos ver se fica assim. Ai, eu sou super herói. Que eu vou tomar esse fofurento aqui. Vai ficar muito legal. Tá, agora tira aí. E eu quero que tu pegue o feltro vermelho, um pedaço. A gente tá fazendo tudo com retalhos. A gente vai fazer tudo com retalhos, e a gente vai fazer uma língua. Enquanto a Ana Carolina vai desenhar uma língua aqui pra nós no feltro, eu vou olhar pro pessoal que tá nos... Que tá nos seguindo aqui, que tá entrando. Ah, vou fazer uma língua? Isso, desenha uma língua. Só desenha uma língua? Sim. Olá, Tati, Verônica. Dani. Oi, Osvaldo, tudo bem? Snar, quem mais tá online com a gente aqui? Estamos dando oi aqui. Aline, a Kátia, Marivone. Oi, Mimos da Tida, tudo bem? A Leila, quem mais tá online com a gente? Pontinhos do Sul entrou. A Gabi. Pronto, Dina, fiz uma língua. Tô acenando para as pessoas aqui. Ó, olha, tô acenando, ó lá. É só uma língua, não precisa botar cara. Eu fiz uma carinha no dia. Essa, Ana. Olha, o papai entrou. Posso recordar? Não, calma aí. Tá, eu quero assim, olha. Tu fez, como é que tu fez a língua? Como é que tu vai ensinar o pessoal a desenhar uma língua? Então, gente, a língua... Pessoal que tá online nos acompanhando, a gente não foi dando o feedback em seguida, sabe? Porque a gente tava fazendo aqui... Mas sintam-se todos acenados. Ó, gente. Estamos muito gratos que vocês estão aí nos assistindo. Sabe um oval? Um oval. Ó, a gente faz a metade. Nós temos uma ideia do oval, não temos? Peraí. A gente faz a metade do oval. Aí. Pra mostrar melhor, pessoal. A gente vai fazer uma metade, ó, do oval. Mas sem que a língua, a boca dele é grande, né? Podemos fazer uma língua grande, né? Podemos fazer uma não, língua bem é grande. Que a metade, sabe por quê? Pra fazer uma língua assim, Ó, vou mostrar, quando vocês verem, vocês vão... A gente, ó, faz a linha do meio. Faz uma linha no meio do oval. Mostra a técnica que eu vou mostrar meu jeito aqui. Ó, faz uma linha no meio do oval. Tá, vou deixar tu fazer a língua, então eu vou fazer o nariz enquanto isso, pode ser? Então tá. A moça também tá fazendo o oval aí. Aí a gente, em volta dessa linha, a gente vai fazer uma metade de um oval. Vamos botar... Meio oval, então? É. Vamos botar um traço assim, ó. Seria uma meia lua oval? É. Aí vai ficar assim aqui. Entendeu? Ah, mas é muito pequenininha essa língua, com essa baixa boca aqui, ó. Sim, eu fiz outra aqui maior, ó. Não seria assim, ó, uma língua assim melhor? Oh, my goodness, verdade. Eu vou fazer aqui um comprimento maior aqui. Olha só, a gente fez um fuxiquinho aqui. Enquanto ela desenha a língua ali pra nós, a gente vai terminando de fazer o nosso
fuxiquinho aqui. Olha só, ficou assim, tá? E a gente vai puxar e vai fechando. Olha o que é um fuxico, Anne. Olha, isso aqui, ó. Fica tipo uma touquinha, assim. Aí a gente vai botar um pouquinho de fibra. Eu preciso de mais vermelha. Não, esse é o suficiente. A língua, a canetinha apaga. Pode ficar por cima, não tem problema. Deixa eu apagar isso aqui. A gente vai botar um pouquinho de feltro aqui dentro. De feltro não, de enchimento dentro do feltro. E vamos puxar a nossa bolinha. Ah, Didas. Olha só. Meu Deus, Didas. Nosso tempo tá estourando quase. Ó, vai fechando assim, faz tipo uma bolinha. Uma bolinha de fuxico. Ah, olha só a bolinha, como é que é feita. Eu vou fazer uma língua assim. Eu já fiz uma língua maior aqui. Olha só. Não, vai recortar ainda. Espera aí. Olha aqui, Maria. Vamos posicionar agora os olhos e o nariz. A gente faz a parte interna da boca depois. Pode ser? Uhum. Ó, a gente fechou o nosso fuxico e ficou um narizinho. Eu escolhi rosa porque tá coloridão esse nosso mofinho aí. Eu achei ele muito bonito. Não dou na cadeira. Não dou na cadeira. Eu acho que ele vai ficar muito bonitinho. Olha, ficou um narizinho assim, ó. Uma bolinha. E a gente vai posicionar aqui, olha só. Ah, porque aparece... Eu acho que esse fuxiquinho vai fazer, a gente pode fazer um palhaço. Não, não é um palhaço, é um bichinho, pode ser um cachorrinho, um coelhinho, pode ser qualquer bichinho. Pode ser um palhaço também, se quiser, mas... Eu acho que o palhaço teria que ser mais maquiado, teria mais uma cara diferente e tal. Mas como esse aqui é um monstrinho, ele não tem muito... Ó, eu coloquei cola quente, o fuxico, tá? Pressionando bem no meio desse nosso... Fuxico. Desse nosso fantoche, ó. Ficou assim, tá? Quanto maior o círculo, maior o fuxico fica. Esse aqui foi um círculo de 6 centímetros, tá? Eu usei a régua Wicali Bolt. Mas pode ser um círculo de 6 centímetros. Só fazer um circular, assim, né? Um vidro qualquer, ó. Isso daria 5 centímetros. Ou maior também. Quanto maior, mais... Maior fica o redondinho, né? Fuxico. Então tá, fuxico. Agora nós vamos posicionar os olhos, né? Que nós temos que fazer o cabelo ainda e nosso horário tá pegando. Vamos enfeitar esse boneco, né? Que posição vai ser os olhos assim? Pode ser? Pode. Tá, então tira. Não, pode ser não. Você não vai, não vai ficar segurando muito tempo. Porque o feltro no tecido vai demorar mais tempo, gente. Que é rapidez, né? Só levanta o olho pra mim, eu boto um pinho e tu aperta. Pode ser? Olha a posição do olho. O olho tem que ficar reto assim pra baixo. Olha aqui, não, assim. Assim, reto pra baixo. Ok? Olha o dedo, cuidado. Isso aí. Enfia na mão pra ver. Como é que tá ficando? Uau. Que legal. Está quase pronto. Vamos ver aqui. Deixa eu ver. Abre bem a boca, abre a boca. Não atua. Não atua. Ah, eu tava... Ok. Eu cortei aqui. Que a minha ajudante fez aqui várias tentativas de língua. Ficaram legais também, mas ficaram muito pequenininhas, né? Essa nossa língua aqui. Então, assim, ó, o que eu fiz? Eu não usei molde. Eu peguei um retângulo e recortei a parte de cima arredondada, que nem a gente fez a parte do cartão. Essa língua aqui tem 6 centímetros de altura por 4 de... Quase 4, 3,5 de largura. A gente vai colar ela aqui, bem no fundo. Mas tira ela da mão agora, pra gente poder colar. Tá quase pronto nosso fantoche. Ai, que legal. Já tava queimando o meu lindo. Ah, não tava queimando. Tava nem tava aqui. A coisa nem tá tão quente assim. Olha aqui. O meio dele aqui, olha. Olha. Então, a gente vai fazer... A gente não vai colar toda a língua parada aqui. Pra ficar legal, a gente vai colar só essa parte aqui, ó. Porque quando a boneca abre a boca, vai ficar a língua saltando. Vai ficar muito demais. A gente pode depois pensar em fazer uns dentinhos pra ele, né? Quem sabe? Quem sabe? Vamos ver como é que tá ficando. Deixa eu ver aqui. Pera aí, calma aí. Ficou aqui errado, ó. Uau. Ficou lá bem certinho que na hora da dobra. Uau. Não dá problema. Alguém tá nos mandando os coraçãozinhos. Bom, tem 120 online aí. Mete, bota na mão aí. Alguém tá dando os corações. Olha quem tá te falando. O que estão falando aí? Tá bonito? Não, Oswaldo, a gente não fez. No início da live a gente falou que a gente não fez. Esse aqui a gente não fez nenhum ainda. Porque não tem molde e não tem... não teve assim, só medidas que a gente fez. Né? Vai fazendo aqui assim a mãozinha assim. Vamos ver, ó.
Olha a língua. Lé, abre bem a boca. Lé, a língua fica solta. A gente fica mais solto aqui. Ah, eu não podia ter colado tanto assim. Mas pode ser. Se fizer só um fiozinho aqui assim, na hora que abre bem a boca assim, a língua fica soltada. Lé. Tá. Agora vamos para a parte do cabelo. Peraí, concluindo o que eu tava falando. A gente não tem um pronto, porque a gente deixou para construir na hora aqui também. E porque é uma coisa bem tranquila, bem fácil de fazer, assim, bem rápida também. E não precisa de molde, só com medidas conforme a meia que você tiver. Bom, então vamos fazer o cabelo. Escolha os seus cabelos. Eu tenho minhas aqui, rosa, preta, cinza, azul. Essa azul fica legal, eu acho. Ia ficar muito louca, né? Vamos fazer azul? Vamos. Então tá. Aí a gente vai pegar... Olha que legal. Essa mesma medida aqui do cartão, que tem quantos aqui que a gente mediu? Tem 8, né? 8 por 18. 8 centímetros de largura? Por 18. Como é que a gente vai fazer esse cabelo? A gente vai botar colar assim, fio por fio, né? A gente vai fazer tipo um pompom. Olha, segura aqui. Eu deixo, eu faço primeiro e depois eu deixo de fazer, pode ser? Vou fazer quantas voltas a gente vai fazer? Acho que umas 20 voltas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Peraí. Tem um nó aqui, 16, eu parei. Um nó aqui. A gente tira depois, 16. 7, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25. Ok. Aí a gente faz, a gente não tira. Calma aí, coração. A gente vai tirando devagarzinho aqui, ó, olha só. Com muito cuidado. Coloca bem no meio aqui, ó. E dá um nó. E como que... Calma o coração, a gente vai fazer vários assim. Acho que uns 5 tá bom. Olha só. Aí parece que não deu certo, né? Mas o que a gente vai fazer? A gente vai pegar a tesoura e vai cortar. Podia ser feito com pompom fácil também. Podia a gente encher a cabeça dele de pompom. De repente a gente faz outros ali com pompom depois, né? Olha só. Ai, que legal! A gente pode tirar só os maiores, né? Pra não ficar tão destoante e fica assim. A gente pode encher a cabeça dele aqui cheio de cabelos aqui na volta. Mas a gente vai fazer um por um. Ou a gente vai fazer um só que fica engraçadinho também, olha só. Um só que fica engraçadinho, né? Ah, eu gostei. E a gente pode colocar mais, pode fazer uma trança, ficava legal também. Vamos colar aqui esse aqui? Eu acho que bem aqui, né? Uhum. Aqui, né? Posso fazer esse grunhinho colar? Posso fazer esse grunhinho colar? Não, mas esse grunhinho frio vai custar pra secar. Depois nas outras que tu for fazer, eu deixo tu botar esse grunhinho frio que tem tempo pra secar, tá bom? Senão aqui não vai ter tempo no, pra nós na live. Falta só 10 minutos pra nós encerrar. Cuidado, deixa o primeiro, meu, deixa o primeiro colocar aqui. Deixa eu ficar aqui. Tá quente? Ai, gente, olha que legal. Olha só que tá ficando o nosso fantoche. Acho que já tá pronto, né? Olha, tá pronto já, olha só. Oi, pessoal. A gente podia colocar uns dentes nele, né? A gente pode botar outras coisas, né? Vamos botar um laço nele, Ana? Vamos. Um menino bonito do laço de fito. Pode ser, aqui, ó. Eu tenho fita aqui lilás e azul. Mas essa de azul tá bonita, né? Combinaria com os olhos dele, olha. Fica bonito assim? Ai, imagina. Vamos botar um azul? Vai ficar muito engraçado. Vai ficar muito legal. Vamos botar então. Esse laço já tava pronto. Eu fiz com laço, com fita larga. Menina bonita do laço de fita com esse segredo de ser tão pretinho. Mas esse aqui é um menino rosa. Do laço de fita. Menino bonito do laço de fita. A gente pode cortar essa parte. O segredo de ser tão rosinha. Olha só. Me conta essa história do menino bonito do laço de fita. Menina bonita? Aqui, ó. Esse aqui é a parte que ficou nozinha, a gente só corta. A menina bonita do laço de fita. Enredado, olha só. E assim tá o nosso. É, a gente botou 19 fiozinhos tá, de cabelo, né? Essa parte aqui a gente pode cortar. Mas aí tem que fazer um alinhavo, né? Senão vai ficar machucando o braço da criança, né? Pode ficar machucando ou não, né? Ou senão a gente pode cortar fora e fazer uma bainhazinha, né? Rápida, com cola, com coisa. Enfia a mãozinha aí. Vamos ver se ficou legal. Experimenta pra gente nós ver. A gente vai fazer mais um enfeitezinho, talvez. Deixa eu ver. Oi, pessoal! E sem baixar a cabeça dele assim, ó. A mão sempre assim, tudo ó. Bem? Olha, a mão assim, ó. Gente, hoje nossa. Eu vou contar pra vocês. Ai, a Dina fez um óculos. A gente pode botar qualquer acessório que quiser. Quiser fazer mais uns laços. Menina um bonita de arame. Do laço de fita. Esse óculos, esse arame eu fiz aqui com um pedaço de arame, esses dobráveis, ó.
Posso fazer dois eu ladinhos? Posso fazer um detalhezinho com arame? Não, mas arame é só seguinte, já vamos continuar mexendo em arame agora, tá bom? Depois menina bonita do laço de fita. Então, gente, é isso aí. Essa é a nossa... Nosso fantoche. Mas a gente vai aprender isso aqui. Ficou tão bonitinho, né? Acho que o óculos aqui não ia ficar legal nele, né? Um óculos de vovôzinho assim. Acho que não. Ah, parece um vovô. Não, porque não é, ele tem um cabelo azulzinho, né? Se fosse um cabelo branquinho, cinza, ficava legal, né? Menina bonita. Então tá, olha só. Vamos então recapitular pro pessoal rapidinho o que, que a gente fez aqui hoje. Pode se colocar na mão e ficar fazendo assim, se tu quiser. Posso? Ai, essa é a mãozinha. Ah, deixa eu falar, tá bom? Bom, pessoal, então tá. Eu vou mostrando aqui passo a passo aqui o que a gente fez rapidinho, só pra gente retomar o que a gente fez aqui, que nós já estamos encerrando. Olha só. A gente usou uma meia, a meia soquete comum, recortamos as laterais dela, medimos aqui, ó, cortamos essa parte aqui de cima, ó, e ela ficou aberta. Aí, cortamos as laterais, medindo o lateral aqui, 8 centímetros, cortamos duas laterais, as duas laterais. E ele ficou assim, ok? Aí, deixamos reservado. Enquanto isso, a gente pegou um papelão, tá? De caixa. E recortamos um retângulo de... Inicialmente, foi de 18 por 9, mas aí... Não, o retângulo é de 18 por 9. 18 por 9. Aí, com uma régua, a gente mediu, não tem molde nenhum. E com essa régua circular, a gente fez um arredondamento aqui nas pontes, que foi recortado pela Ana. Ó, recortamos aqui, olha aqui, recortado pela Ana. Sim. Né? Vamos melhorar isso depois, né? A gente vai recortar certinho. Fizemos um arredondamento do retângulo aqui, ó. Ele que tá falando e isso. E colamos aqui. Entendeu? Sim, tô vendo, ainda. Presta atenção. Em vez de dar um beijo, olha só. Prendemos aqui. Colamos na volta desse papelão toda a nossa meia aqui com cola quente, tá? E com EVA preto, ou pode ser feltro preto também, a gente fez a parte interna aqui da boca. Abre a boca, boneca. Essa é a parte da boca aqui, ó. Colamos um pouquinho menor e ficou com um retângulo de 16 por 8 pra fazer essa parte da moldura da boca não ficar aparecendo. Cortamos dois círculos branco de 2 centímetros e os redondinhos, a princípio eram 1 centímetro, mas ficou 1 centímetro compridinho, tá? 1 centímetro e meio, um oval, né? Pro nariz, a gente fez um fuxi com um círculo de 6 centímetros, alinhavamos com a linha, botamos um enchimentinho aqui pra ficar fofo. E pro cabelo, a gente fez um semi-pompom nessa lateral aqui de 9 centímetros. Quantas voltas? Quantas voltas a gente fez de linha? 20 voltas de linha, de lã, colorida. Um lacinho pra enfeitar, pra ficar fofurento. E tá pronto o nosso, assim, ó, tem que dobrar a mão assim, ó, o nosso fantoche. Se a gente quiser fazer essa cabeça dele ficar maior, assim, mais alta, fica de lado, assim, ó, ficar mais alta, é só colocar um enchimento interno, pode ser feito uma bolinha de do próprio feltro mesmo. Que nem um fuxico aqui, né? Isso, um fuxicão grande, né, e botar interno, colar interno, mas tem que ter uma maneira que uma mão entre, né? Ou se não, fazer uma parte de fora. De repente, mais adiante, a gente faz uma live de fantoche mesmo, assim, todo inteiro, cabeça redonda. Pode ser? Então tá. Por hoje era isso aí, pessoal. Muito obrigada por quem esteve com a gente aí nessa tarde de sábado. Vai ficar o nosso vídeo vai ficar gravado. E depois a gente vai mostrar nossos fantoches que a gente vai fazer, né? Vamos fazer outros fantoches, né? Vamos cantar as meias? Curada do voo? Vamos fazer vários fantoches. A gente pode fazer um teatro de fantoche, né? Com uma caixa de papelão. Quando eu fizer, pode brincar aí, fazer. Esse aqui, no caso, é mais sentido para brincar mesmo, para criança brincar, fazer pro seu filho, pro seu sobrinho, seu afilhado, a criança que você tem na volta aí, para retomar aquela criatividade que a criança tem, né? O lúdico, né? Muito obrigada, então, para quem esteve aí online com a gente. E até a próxima! Próxima! Até a próxima, pessoal! Tchau, pessoal! Nossa, eu não acredito que eu vou ser uma meia-vida.